E aí, meus amores, vamos estar iniciando mais uma atividade no dia de hoje? Vamos sim, vamos estar cantando a musiquinha Seu Lobato e vamos depois para o nosso livro, tá certo? Seu Lobato tinha um sítio, Ia, ia, ô, e nesse sítio tinha uma galinha, ia, ia, ô. Era cococó pra cá, era cococó pra lá, era cococó pra todo lado, ia, ia, ô. Seu Lobato tinha um sítio, Ia, ô. e nesse sítio tinha uma vaquinha, Ia, ia, ô. Era mumumu pra cá, era mumumu pra lá, era mumumu pra todo lado, ia, ia, ô. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, ô. e nesse sítio tinha uma cabra, Ia, ia, ô. Era bebê pra cá, era bebê pra lá, era bebê pra todo lado, ia, ia, ô. Seu Lobato Tinha um sítio, ia, ia, ô. e nesse sítio tinha um cachorro, Ia, ia, ô. Era uau, uau, uau pra lá, era uau, uau, uau pra lá, era uau, uau, uau pra todo lado, ia, ia, ô. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, ô. e nesse sítio tinha um pato, Ia, ia, ô. Era quá, quá, quá pra cá, era quá, quá, quá pra lá, era quá, quá, quá pra todo lado, ia, ia, ô. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, ô. e nesse sítio tínhamos bichos, Ia, ia, ô. Era muito som pra cá, era muito som pra lá, era muito som pra todo lado, ia, ia, ô. Era muito som pra todo lado, ia, ia, ô. Era muito som pra todo lado, ia, ia, ô. Aê! Era muito som para todos os lados, né? Porque muitos bichos causam muitos sons. Vamos estar pegando nosso livro de Natureza e Sociedade e vamos estar abrindo na página de número 114. Nós hoje vamos ver duas datas comemorativas, tá certo? Nós vamos ver a data do dia 19 de novembro, que é o Dia da Bandeira, e vamos também estar vendo o dia 20 de novembro, que é o Dia da Consciência Negra. Isso mesmo. E aí, para o Dia da Bandeira, vamos estar cantando uma canção que muitos conhecem. Todas as crianças cantam, que é aquela cançãozinha Marcha Soldado. Você conhece? Marcha soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso no quartel. O quartel pegou fogo, a polícia deu sinal. Acorde, acorde, acorde a bandeira nacional. Isso, Dia da Bandeira Nacional Brasileira. E aí, nesse dia, comemoramos o dia da nossa bandeira, a bandeira do Brasil. A bandeira nacional é o maior símbolo da pátria. Isso mesmo, o maior símbolo. E esta bandeira ela é composta por algumas formas geométricas, certo? Temos aí um retângulo, um losango, um círculo, um arco, uma estrela, não é verdade? E vamos estar pintando, utilizando as cores indicadas, tá bom? Verde, amarelo, azul e branca, tá bom? Então você vai estar aí pintando a nossa bandeira bem colorida e bem bonito. Tendo pintado a sua bandeirinha, passa para a página de número 115 e vamos encontrar o Dia da Consciência Negra. Aí nós vamos ver, né, que a vida dos negros não foi muito fácil, né, aqui no Brasil. Eles foram trazidos de outro país para serem escravos aqui, trabalhar na lavoura, né, na cultura da cana de açúcar, na extração do pau-brasil e outros trabalhos aí pesados, manuais,
né, na qual colocavam eles. E quando eles se recusavam a não fazer, os seus senhores, diziam ser seus senhores, seus donos, eles colocavam num tronco, batia bastante, né, açoitava, e muitos desses negros, eles eram mortos. Isso mesmo. E aí, neste dia, comemoramos aí o quê? A consciência negra, aquela consciência de que você tem que pensar, de que todo mundo é igual, ninguém é dono de ninguém, cada um tem os seus direitos de ir e vir, não é verdade? Que independente da cor da pele, somos todos iguais, somos seres humanos, somos pessoas que estamos aí dispostos a ajudar um ao outro, né? A contribuir para o crescimento do nosso país, para viver em sociedade, numa comunhão, todos de mãos dadas, ninguém, né, menosprezando ninguém, tá certo? Então, devemos tratar todos com carinho e com respeito, tá? E aí você vai estar observando as duas cenas aí abaixo que mostra a atitude correta. E você vai estar aí observando esta cena. Tem umas crianças brincando e a outra no cantinho. Isso tá certo? Não, não é verdade? E aí tem 3 crianças brincando de peteca. Está correto? Sim. Então, nessa atitude correta, você vai estar dando um belo colorido, vai estar pintando. Na página 116, no dia 20 de novembro, comemoramos o Dia Nacional da Consciência Negra. Essa data foi escolhida em homenagem ao Zumbi dos Palmares. Ele lutou contra a escravidão no Brasil, do negro no Brasil, né? O Zumbi dos Palmares foi um negro que ele foi também trazido aí junto com seu povo e ele não gostava da forma que era tratado, seus familiares, seus irmãos, seus parentes e todos aqueles negros. Então ele resolveu aí lutar contra isso, para que todos fossem tratados iguais, sendo que ele foi morto, né? E aí pegaram esta data para comemorar aí em homenagem a este negro que lutou até com todas as suas forças para acabar com essa escravidão de negros no Brasil. E a foto dele está aí do lado, tá bom? E com a ajuda de um adulto, você vai pesquisar em jornal ou revista uma imagem sobre o Dia da Consciência Negra e vai colar no seu livro. Pesquisa aí, cola, faz uma colagem bem bonita, tá? Pede ajuda aí a mamãe e o papai e capricha na tua atividade, tá bom? Ó, beijo no coração de vocês, fica com Deus e até a nossa próxima aula. Tchau, meus amores!